Dos mulheres negras do canal que mal de todo mundo e temem a fumaça do motor. Percebam que o melhor da vida é comida, é saúde, é amor. Você tem que estar bem consigo próprio. Para isso, não importa o lugar. Pode ser até debaixo desta ponte ou num palácio lindo em Madagascar. Pode ser num planeta bem distante ou na boleia desse caminhão. Tá frio, tá tempestade, tá chovendo. Muito mais triste é a chuva no nosso coração.